O Algar do Carvão situa-se no arquipélago dos Açores, na zona central da Ilha Terceira, a uma distância de cerca de 12 km da cidade de Angra do Heroísmo. Esta impressionante cavidade implanta-se num cone vulcânico que faz parte da chamada Zona Basáltica Fissural, entre a Serra de Santa Bárbara, o Pico Alto e a Caldeira de Guilherme Muniz, situando-se a uma altitude de aproximadamente 550 metros. A primeira exploração desta cavidade foi realizada em 26 de janeiro de 1893 por Cândido Curvelo, que fez uma descida livre de 80 metros com o apoio de José Luís Sequeira e outros companheiros. Em 1934, Didier Couto elaborou o primeiro perfil topográfico do Algar e, em 18 de agosto de 1963, um grupo liderado por Américo de Lemos Silveira Luís, fundador da Associação Os Montanheiros, conduziu uma nova exploração. A formação do Algar do Carvão terá ocorrido há cerca de 2.150 anos, na sequência da grande erupção do Pico Alto, que foi sucedida por uma erupção basáltica que formaria um vulcão estromboliano, o Pico do Carvão. As lavas foram bloqueadas pela camada traquítica criada pela primeira erupção, formando a zona da lagoa e as abóbadas sobre esta. A segunda erupção rompeu o bloqueio e formou a chaminé, saindo para o exterior. No final, o magma acabou por regredir para o interior das condutas mais profundas, descendo quase instantaneamente e formando o algar. A cavidade começaria então a acumular a água das chuvas, formando a lagoa. Criou-se também um ambiente em que a luz e a umidade propiciaram o desenvolvimento de vegetação na zona da chaminé, abrangendo espécies de fetos, algas e fungos. Entre 1965 e 1966 foi escavado um túnel de 44 metros que dá acesso ao interior do algar, sendo mais tarde alargado e consolidado com betão. Inicialmente foi construída também uma escada em madeira. Em 1977 foi edificada a atual escadaria em betão, com uma extensão total de 300 metros, tendo sido repavimentada e alargada em 2003, permitindo a descida até à parte mais inferior da cavidade vulcânica. O Algar do Carvão constitui um dos locais geológicos de maior riqueza nos Açores, apresentando-se como uma chaminé vulcânica que não está completamente obstruída. Em algumas secções, o teto primitivo colapsou na sequência de desabamentos e sismos. Noutras, as paredes encontram-se revestidas por materiais negros, vítreos e lisos. Esses materiais correspondem ao recuo da lava para o interior da chaminé, sendo constituídos principalmente por obsidiana e apresentando-se sob a forma de escorrimentos laterais, estalactites lávicas e lâminas pendentes. O processo progressivo de infiltração da água através das rochas e escórias dissolve materiais férricos e de sílica. Os primeiros produzem veios férricos avermelhados. Geram também, através da oxidação, alguns depósitos de limonite que conferem uma cor amarelada. Nos tetos das abóbadas superiores, sobre a zona da catedral, predominam estes tipos de depósitos. É na parte mais profunda do Algar que encontramos a lagoa, que tem uma superfície máxima de 400 metros quadrados. É alimentada pelas infiltrações pluviais e por pequenas nascentes submersas. Atinge uma profundidade máxima de 15 metros, sendo que em anos de pouca chuva chega a secar quase totalmente. Supõe-se que a água se exfiltre para o lençol freático existente na parte inferior da caldeira de Guilherme Muniz. No fundo da lagoa foi encontrado o fóssil de uma ave marinha perfeitamente conservada e coberta de sílica, que se encontra exposto no Museu Vulcano Espeleológico em Angra do Heroísmo.
As águas pluviais que se infiltram desde a superfície atravessam as formações geológicas existentes, constituídas por rochas basálticas e traquíticas, interagindo com os seus minerais. Ao longo dos anos, esses processos levaram à formação de estalactites e estalagmites de sílica amorfa, de cor branca leitosa, que revestem parte do teto e paredes do algar, particularmente na zona inferior sobre a lagoa. As estalactites chegam a atingir 1 metro de comprimento e até 50 centímetros de diâmetro. A presença de várias espécies de algas diatomáceas também tem participação nos processos geológicos e bioquímicos de formação destas estruturas. A existência de cobertura vegetal registra-se até 64 metros abaixo da boca do algar. Na zona superior e mais iluminada, inclui azevinho, urze, louro bravo, uva da serra, fetos e várias espécies de briófitos. No estrato seguinte, mais profundo, surgem espécies como a prunela, o saragaço, a era, a lisimáquia e o patalugo menor. Mais abaixo surgem apenas os fetos e alguns briófitos. Na penumbra sobrevivem apenas as algas diatomáceas e clorófitas e algumas espécies de bolores. Ao nível da fauna, aves como o pardal, o melro preto e o tentilhão procuram refúgio no algar. Aqui também existem vários insetos e artrópodes adaptados à vida subterrânea, como o escaravelho Trechus terceiranus, endémico da Ilha Terceira, e a centopeia Litbius obscurus azorae, bem como 2 espécies de aranhas. Em 1973, o Algar do Carvão foi doado pelo proprietário dos terrenos à Associação Os Montanheiros, que foi responsável pela exploração e criação do acesso à cavidade, mantendo-a ainda hoje aberta ao público. Esta área encontra-se classificada como Monumento Natural Regional pelo Governo Regional dos Açores e a sua candidatura a Património Mundial da Humanidade encontra-se em apreciação pela Unesco. Muito obrigado por ter vindo connosco à Descoberta de Portugal. Se gostou do vídeo, por favor, clique em gosto e subscreva o canal para acompanhar as nossas novidades.